E a TCV saiu às ruas para saber qual é a percepção dos consumidores. Em São Vicente, o atendimento ao público e os elevados preços dos produtos, bens e serviços são as principais queixas. Direitos de consumidores cavardeantes deixa muito a desejar. Cada loja, cada um tem o seu preço. Só que às vezes bobo só precisa também, às vezes tem falta no mercado, mas pior ainda quando tem falta no mercado. Vou chegar ali e vou tirar 50, vou chegar lá e vou tirar 100, vou chegar lá e vou tirar 150, não é normal. Direito, que é direito de consumidor, não é nada respeitor. Na questão de comerciantes em colocar produtos na prateleira, portanto, que um nunca tem, por exemplo, preço conforme em relevo, negrito para pessoas com baixa visão poder olhar. Muitas vezes as coisas têm identificado na prateleira com que letras mesmo deturpadas, nem boca de conseguir, uma forma de nível de produto. Bom, e também é coisa em braille, também é difícil, que ainda nunca te poder produzir conteúdos em braille que poder identificar preços, mais coisas em quantidade. Muitas vezes não tem também informações de atendimento e muitas vezes a gente dá aquela informação que vou precisar, né? Ou seja, em vez de dar informação completa, a gente dá por pedaços, pouco a pouco, vou até abaixo, vou trazer tal documento. Não vai para casa, não traz o documento, estou a dizer, vou trazer outro documento, né? Então, deixar aqui em termos de atendimento, né? Falta às vezes informações, né, que esta dá públicos. Né? Ainda nós é um país novo, nunca te encara atendimento público como prestação de um serviço. Acopulado a um venda, acopulado a tratar de um documento, tudo. Ele é um serviço pago. Bom, como vou te pagar para obter um documento, vou te pagar aquele serviço também. E ainda é um favor que isto fizer, gente, porque se boca tiver trabalho, que tem atendimento público, boca tem bom salário, boca tem boa vida. Recursos humanos de cada empresa ou de serviços têm que formar seja empregados, né? É preciso mudar em tudo coisa, tem que fazer reciclagem, porque às vezes temos de mudar e é preciso adaptar ao que o cliente te pedir. E no último dia da permanência consular do Centro Comum de Vistos em São Vicente, a maioria das pessoas reclamava do serviço prestado. Muitos, com medo de ficar sem o visto, não quiseram gravar entrevista. Alguns que aceitaram falar queixaram-se do atendimento. Nem sempre. Nem sempre atendem uma pessoa de maneira que se pode atender uma pessoa. Por exemplo, uma pessoa este dizer terceira idade, bota a chegar a ser atendido, vou ver mais logo, vou ver amanhã, vou ver da tarde, lá nem educação de ninguém. Né? Por exemplo, mim saí de minha casa que não tinha minha mandado bem fazer, como é que isto chegaste a dizer, vou bem tal dia que eu já nunca te atendi. Tem que haver desta humilhagem de toda maneira, ali é de nossa, nos lugares, sabe? Tinha gente sair dali para baixo, que é uma vida melhor, e por causa da situação de um salário que nunca tem como deve ser, na Cabo Verde, tudo enquanto extremamente, claro, a gente trabalha ali, me pode dizer, modo, um esburro, mas a gente que tem um salário adequado, que é mim para mim, nunca nem podia estar a tentar sair dali, é simplesmente modo que a consulta médica.